Hoje eu quero tratar sobre orgulho. A vida a dois, ela não é fácil. Nunca foi, nunca será e no momento não é fácil viver a dois. São manias diferentes, são gostos diferentes, são vontades diferentes, mas que às vezes em determinados momentos se encaixam. Mas o orgulho, ele não pode fazer parte da vida a dois ou do cotidiano. Tem casais que às vezes brigam e ficam um de birra com o outro e vira pro outro lado da cama e fica dias sem falar. Não faz isso, tá? Isso não é uma coisa bacana. Você pode muito bem ficar chateado, decepcionado, mas jamais ficar sem falar com o seu parceiro ou parceira. Até porque isso dá brechas para traições, para término do relacionamento, e eu tenho certeza que não é isso que vocês querem. Então, tá na hora de amadurecer, né? Eu, Daniele, particularmente assim, ó, tenho, né, todo mundo tem suas crises, seus gritos, seus berros, seu momento, mas eu não gosto de ficar sem falar com a pessoa que eu tô naquele momento. Jamais, até porque eu gosto de dormir agarradinha, gosto de abraçar e ficar de birra sem condições. Eu lembro que nos produtos Sexy Shop tem um pozinho chamado pó da bruxa. Ele é um pó afrodisíaco. E aí a menina falou assim: ai, meu marido não tá falando comigo, quer ver que eu vou dar um jeito? Me dá um pozinho desse. Fritou um ovo, jogou ali um pouquinho do pó, fez um guaraná natural pra ele, misturou no guaraná. O cara ficou com um terção que na madrugada não adiantou. Ele teve que vencer o orgulho dele e ficar lá, né, em cima da mulher até ela ceder pra poder namorar um pouquinho, porque ele não tava mais aguentando. Não sabe ele que ele foi estimulado a sentir todo este tesão por conta do pozinho. Mas foi bom que pelo menos eles pararam com a birra, né? E com essa prepotência de ficar sem falar um com o outro. Outra coisa que eu acho bacana falar aqui é, por exemplo, eu saí com o menino, né? A gente ficou um tempinho e tem mais ou menos 2 semanas que a gente não se fala. E assim, mandei uma mensagem, ele mandou uma pra mim e ele falou o seguinte: sinto sua falta, sinto falta do seu cheiro, sinto falta do calor do seu corpo, sinto falta do seu beijo, sinto falta de estar com você. E aí eu falei o seguinte: não sinta, porque eu ainda estou aqui, mas não demore, porque outro pode tomar o seu lugar. E de repente este outro pode ser alguém que não queira deixar ninguém mais existir depois dele. Então pense nessa mensagem, pensem nessa, né, no vídeo, naquilo que eu tô falando aqui, porque o orgulho, ele fere, ele machuca, ele traz tristeza e vai-se pro túmulo. Ele não traz coisas boas. Ele faz com que você acabe, né, perdendo grandes coisas maravilhosas ao lado da pessoa que você gosta apenas por não conseguir vencê-lo. Então, vença o orgulho, porque ele não faz parte da felicidade da vida de ninguém. Beijo grande da Dani.